será que tá passando vídeo assim pro André? Acho que não, né? Tá lotado, né? Só mais alguém do meio das 5 reais. Tem mais telefone, tomada. Prefeito Saladino. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Se presenciar alguma anormalidade, fale com a nossa equipe de segurança. Talk to our security when you see anything suspicious. Thanks. Santo André. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Gentileza gera gentileza. Cedo lugar a quem precisa. Please offer your seats to those who need them. Thank you.
Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Exclusivamente para sentarmos. Colabore. The benches are made exclusively for sitting. Thanks. Pedir esmolas e comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentive essas ações. Contamos com você. Do not encourage street vendors and beggars. Thanks.
Estação. Station. Guapituba. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Thank you.
Attention, please use the brake. To avoid accidents, do not sit on the train floor. Guapituba Station. É proibido o uso de aparelhos sonoros sem fone de ouvido. It's forbidden to use sound equipment without headphones.
estação Mauá. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Fiquem atentos aos seus pertences. Tomem cuidado com o seu celular e sua carteira. Mauá Station. Exit the train through the left side of the train. When exiting the train, mind the gap between the train and the platform. Pay attention to your belongings. Be careful with your cell phone and your wallet. Thank you.
estação Capuava. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Capuava Station. Exit the train through the left side of the train. Desembarcar na próxima estação, se possível, não permaneça na região das portas. If you are not going to exit the train at the next station, please move away from the door area. Celso Daniel, Santo André. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Prefeito Celso Daniel, Santo André Station. When exiting the train, mind the gap between the train and the platform. Thank you.
bombinhas protetoras na carteirinha de vacina azul, Mel. Ficou real a proteção para a carteirinha de vacina. A carteirinha de vacina é um material frágil. Sem a proteção, pode molhar, rasgar, perde a leitura. Fica inaceitável. É crime. Se for violado, avisa o empregado da CPM. Se virar, eu também. Proteção transparente para o RG, seja o diretor para o governo. If you are a victim, notify an employee of all Não sente no piso do trem. To avoid accidents, do not sit on the train floor.
Apresentação, São Caetano do Sul. Prefeito Walter Braga. São Caetano do Sul. Se você não vai desembarcar na próxima estação, se possível não permaneça na região das portas. If you are not going to exit the train at the next station, please move away from the door area.